tá de chinelo, não. Vou ficar na galeria, tá de chinelo. Assim. Pela poder, tá de chinelo. Ei, meu tênis tá aqui, você toda vez que eu descer, eu boto o tênis, tá? Só pra. Bora, gente! Tão bonito? Filma o Flávio aí, filma o Flávio. Bora, primeiro. Entra, entra, menino. Bora. Deixa eu buscar o chinelo. Eu comprei, vai vir um pão de alho, eu acho. Esse aqui foi um doce. Tá sorte. Não, não. Bora, pô, bora. Bora, gente, bora.